É isso aí, ó. Acabamos de chegar. Que horas é isso? Ah, ô louco. Que horas é isso aí? Tem hora aí? Hora. Motor 3h41. 15h41. Finalizando aí a. Quanto foi lá, Paulo? Você pagou? 52. Tem três aqui, ó. Olha lá, tem um aqui que tá derrotado. Bom demais! É isso aí.